Si Oko lang kalaban, si Oko. Sino? Si Oko. Ah, si Juanito. Si... Asawa niya, no? Ha? Ah, buta niya. Sa karta rin ito? Hindi! Mara, pinisan mo ko! Oh, talian mo! Wala nang pirsa yan. Makulap niya si Oko. Buti pa si sniper, oh! Buti pa si sniper! Kaya na, pag din na. Meron pa yan ang gasipan! Oh, tinisin mo! Quando acaba o agro, quando acaba o mato, quando acaba o gado, eu também vou junto. Mas o agro nunca para no rodeio, a queijada, os plebas ficar de cara, nós vai dominar o mundo. Quando acaba o agro, quando acaba o mato, quando acaba o gado, eu também vou junto. Mas o agro nunca para no rodeio, a queijada, os plebas ficar de cara, nós vai dominar o mundo. E sem mais, respeita a roça, carai. E sem mais, respeita a roça, carai.